Você acredita em extraterrestres? Bem, mesmo quem não crê, já deve ter ouvido falar no caso de Varginha, uma cidade mineira que teria sido visitada por seres de outro planeta. Agora, mistério traz novidades sobre o assunto. Varginha, sul de Minas Gerais. Aqui, aconteceu um dos mais misteriosos e instigantes casos ufológicos do mundo, segundo os pesquisadores do assunto. Tudo começou numa tarde de sábado, no dia 20 de janeiro de 1996. As irmãs Valquíria e Liliane e a amiga Kátia voltavam do trabalho para casa e resolveram cortar caminho passando por este lugar no bairro Jardim Andelli, quando de repente a atenção delas foi despertada por uma estranha criatura que tentava se esconder ali. Apavoradas, saíram correndo. Era marrom, tinha os olhos vermelhos. A pele dele era brilhante, igual passou um óleo. E tinha 3 chifres. Passou pra mim que ele tava assim, meio apavorado. Parece que o clima daqui tava fazendo mal pra ele. Assim, sabe quando uma pessoa olha pra você e passa pelo olhar assim, agonia, tristeza, como se fosse assim, eu tô sofrendo. No dia seguinte, o advogado e ufólogo Ubirajara Rodrigues soube da história das 3 jovens que tinham visto um monstrinho e decidiu investigar a estranha aparição. Enquanto isso, novos boatos circulavam pela cidade. Os bombeiros teriam capturado um ser de forma desconhecida que teria sido levado primeiro para o hospital regional e no dia seguinte para o hospital Humanitas. O corpo de bombeiros e a direção dos 2 hospitais negaram tais ocorrências. 4 meses depois do acontecimento, a dona de casa, Terezinha Clef, de 67 anos, teria visto outra criatura com as mesmas características durante uma festa no zoológico de Varginha. Foi dia 21 de abril, eu estava numa festa de aniversário e eu saí na varanda para me fumar. E senti que tinha alguém me olhando. Quando eu virei à minha esquerda, eu dei com uma criatura que eu não sabia o que que era. Se era bicho, o que que era? Era muito feio. Ele era marrom, tinha um brilho na pele, os olhos grandes vermelhos e a boca rasgada. Um risco só na boca. E ele ficou me olhando. E eu não tive jeito de sair do lugar porque parece que eu estava grudada no chão. A partir deste depoimento e de outros que vieram a seguir, os ufólogos que investigam o caso concluíram que poderiam existir outras criaturas ainda na região. Foi no mesmo zoológico onde Dona Terezinha avistou aquele ser que 5 animais morreram de causa desconhecida. O mais estranho é que as vísceras foram analisadas, eu tenho laudo técnico, e não se comprovou nada. Bactéria nenhuma, nada. Em uma das vísceras foi comprovada substância tóxica não identificada. Mas faltava um elo para ligar todos estes fatos isolados. E a grande novidade surgiu agora, quando o caso do ET de Varginha completou 1 ano. O empresário e piloto de ultraleve, Carlos de Souza, afirmou ter presenciado um acidente com uma nave que poderia ter trazido o ET ou os ETs até Varginha. O que eu vi no céu foi uma coisa brilhosa, parecia um charutinho, né? Só que mais largo um pouco, hein? Alto. Do lado dele deve ter esbarrado, batido em alguma coisa e ele começou a cair. Aí eu continuei seguindo ele, mais à frente é uns 20 quilômetros, mais ou menos aqui, comecei a procurar, eu entrei à direita para chegar no local. Só que eu cheguei lá, como eu expliquei, já havia alguns soldados lá que bloquearam a passagem e me obrigaram literalmente a voltar. Eu estranhei muito no local ter 2 caminhões Mercedes do Exército, um monte, aproximadamente uns 30 a 40 pessoas vasculhando o mato, como se fosse procurando alguma, fazer uma varredura. E fora isso, o pessoal estava pegando pedaços, você vê que em cima dos caminhões tinha vários pedaços
desse material que eu peguei na mão e amassei, ele voltou ao normal. Tinha um helicóptero do exército, bem grande, o helicóptero não era esse helicópterozinho pequeno, esse helicóptero bem grande, que carrega feridos, essas coisas. E uma coisa que me chamou muita atenção também foi um cheiro de amônia que estava tendo, porque tinha uma ambulância lá. O que o Carlos nos fala, em vários aspectos, batem com informações que nós já tínhamos antes, bem antes do depoimento dele, e que não haviam sido reveladas ao público. Estamos esperando que, após colocar isso público, como foi colocado, que outras pessoas que também tenham testemunhado venham a público também e nos contem detalhes, confirmando o depoimento do Carlos de Souza. O depoimento do empresário coincide com o deste casal de agricultores que vive a 10 quilômetros de Varginha. Eles dizem ter avistado um objeto voador, aparentemente avariado, com as mesmas características citadas pelo piloto. Como é que era esse objeto? Era cinza. Como é que era a forma dele? Ah, igual um submarino. Muito fumaçado. E sobreviava o passo, né? E os gatos corriam muito para atacar e eu comecei a olhar e ele também. Era esse aqui mesmo, sabe? Não deu pra gente ver direito, porque era da fumaça aqui, uma fumaça bem clara, né? Uhum. Era isso aqui mesmo. E ele também, a nave também era clara? Era clara. A polêmica surge em relação às datas do avistamento. O casal realmente alega ter avistado uma nave, aparentemente com problemas, na madrugada do dia 20 de janeiro, ou seja, poucas horas antes das meninas terem o seu avistamento da criatura. Já a nova testemunha acompanhou, inclusive, a queda desse objeto. Talvez, portanto, tenhamos que pensar seriamente na possibilidade do envolvimento de dois objetos com a mesma forma, em datas distintas. Os ufólogos que investigam o caso continuam afirmando a participação dos militares, pelo menos na captura de duas das criaturas. E agora, divulgaram o nome dos bombeiros que teriam capturado o primeiro ET na manhã do dia 20 de janeiro. Os quatro elementos do Corpo de Bombeiro que adentraram a mata que separa o bairro Jardim Andere do bairro Santana são o sargento Palhares, o soldado Santos, o cabo Rubens e o soldado Nivaldo. Esses elementos do Corpo de Bombeiros fizeram então a captura de uma criatura viva com uma rede normal de uso do Corpo de Bombeiros. O comando da Polícia Militar de Varginha também nega os fatos. Mas é envolvendo a presença de militares no caso que surge um fato mais misterioso ainda. A morte do soldado Marco Eli Xerezi, do Serviço Reservado da Polícia Militar de Varginha, que teria participado da captura de um segundo ET na noite de 20 de janeiro. O fato é que foi confirmado pela mãe do policial morto, pela esposa, pela irmã, pelo pai, através de uma série de detalhes, de que de fato, no dia 20 de janeiro, o seu filho falecido se tratava daquele policial P2 que participara dessa captura. Ele disse que estava numa missão importante, que mais tarde isso viria à tona. Esse Marco Eli Xerezi morreu rapidamente com 23 anos e já sabemos que era um P2, um policial forte, atlético, destemido, cumpridor de missões. Após 13 dias de sentir algumas dores, que foram se agravando rapidamente nos dias posteriores, para falecer definitivamente no dia 15 de fevereiro. Existe um inquérito policial em andamento na delegacia de Varginha, onde estão sendo apurados os fatos a pedido da família. E o mais interessante é que até recentemente, mais com precisão até o dia 17 de janeiro, o auto de necrópsia das análises do corpo do policial falecido ainda não se encontrava no processo, apesar das insistências do delegado de polícia. Com há 11 meses o laudo da necrópsia não foi entregue para a gente, vai ser necessário que faça uma exumação do corpo. Tem mais alguma coisa curiosa que você gostaria de me dizer? Tem sim. Por que que o médico do CTI disse no dia que meu irmão morreu, se eu fosse vocês, eu fazia o enterro hoje, no máximo até às 3 horas da tarde? Por quê? Se ele tinha morrido de uma insuficiência respiratória, de uma pneumonia, como o médico alegou, por que tinha que enterrar no mesmo dia? Enquanto o mistério envolve os personagens e os acontecimentos em Varginha, a cidade se prepara para erguer um monumento parecido com este, para homenagear o seu mais ilustre visitante, aquele que teria vindo das estrelas.